Não Fala Não Pra Mim, Humberto e Ronaldo, com a participação de Jerry Smith. Essa música que está no tom de Mi bemol, na velocidade de 129 BPMs. A primeira parte do solo dela é feita com piano, e a segunda introdução, que é a mesma do piano, é feita com um sax. Vamos utilizar o acorde do Mi bemol, do Si bemol, o Dó menor e também o Sol sustenido. Esses quatro acordes na introdução. No meio da música tem outros acordes, mas na introdução são esses acordes aqui. Então a primeira parte do piano, ele vai iniciar aqui no Si bemol. Iniciando aqui pelo Si bemol, inverso, né? Então, Si bemol. Volta no Si bemol. Isso no acorde do Mi bemol na esquerda. Aí vai aqui. Aí prepara para ir pro Si bemol aqui no Sol. Dó menor. Sol sustenido. De novo. Com os acordes. A parte do sax é a mesma coisa. Então ele vai iniciar com o sax no Si bemol, os acordes do Mi bemol. Então é uma música bem fácil, bem tranquila de tocar. Eu estou utilizando um ritmo aqui que eu estou montando. Não está bem pronto ainda, falta parte das intros, mas a variação que eu quis pôr aqui, que são mais ou menos duas variações que ele usa na música, eu consegui trazer para vocês. Aqui hoje vou trazer uma novidade também, que o pessoal me pediu e eu consegui fazer aqui também, para trazer a partitura da música, onde que o próprio teclado S970 gera aqui uma partitura. Não é muito minha área de partitura, mas eu estive verificando que ele faz bem certinho ali, o tempo e as notas bem certinho. Então a partir de hoje preciso da avaliação de vocês. Se for útil aí a partitura, vou estar deixando em todos os vídeos que eu fizer, vou procurar deixar as partituras também para facilitar o pessoal que toca mais pela partitura. Então deixe seu comentário, deixe seu like aí simbolizando que você gostou, porque você já sabe que toda semana trago uma videoaula nova para manter aí o canal sempre atualizado, porque a companhia de vocês aí pelas redes sociais é muito bacana, de a gente estar dialogando e conversando, conhecendo um pouquinho mais dessa galera que assiste aí os meus vídeos. Então, por mais, muito obrigado que vocês continuem assistindo, deixando o like aí, porque contribui bastante na divulgação do canal. Valeu, grande abraço, até mais!